Parece que nesse meio. Fazendo nem para. Tá ajeitando aqui, né, véi? Tamo junto. Alexandre, o garoto aí, ó. Isso, compadre. Vamos lá, que os homens estão correndo. Vamos lá, tô esperando aqui o cara da Ninja 300, cadê ele, velho?
é só é pirado, hein, mano, lá na frente, é? É só o grupo dos piratas lá na frente, é? Cadê o resto? Oi? Não entendi. Vamos ver se nós temos o acompanhamento lá de trás, mano, que o lá da frente não dá não, velho.